Ai, meu Deus. Olá, gente! Pessoal ligado no EducaPé, esqueci de tirar a máscara. Mas enfim, vamos iniciar mais uma conversa de língua portuguesa, agora com o público, terceira série do ensino médio, né? Um conteúdo pensado, dentro do que nós temos do currículo do estado de Pernambuco. Tá? Para esse bimestre, que é regência verbal. Na verdade, dando continuidade à regência nominal que foi trabalhada na aula anterior de língua portuguesa, tá certo? Então, regência verbal, eu quero, antes de analisarmos caso a caso, eu quero que você preste bem atenção nessas três frases que eu coloquei aí, tá? Ele me ama, ela sempre come pizza aos sábados, e a terceira frase é: Joana gosta de pizza. Eu quero chamar a atenção de vocês para uma palavrinha em cada frase dessa, tá certo? Então acompanha aí comigo. Na primeira frase, ele me ama, qual é a palavra que denomina, que estabelece, que apresenta uma ação? Ou seja, nesse caso, é um verbo, né? Qual é o verbo aí? Ama. Então vem cá comigo, pro quadro. Vem. Ama. Na segunda frase, eu tenho: ela sempre come pizza aos sábados. Qual é a palavra que é o verbo? Qual é o verbo aí dessa frase? Come. Na terceira frase eu tenho: Joana gosta de pizza. Qual é o verbo nessa terceira frase? Hein? Gosta. Isso mesmo. Se alguém tem dúvida, em relação ao que é um verbo, você pode usar a seguinte técnica: pega a palavra e tenta colocá-la no passado, no presente, no futuro, tá? Então, ama, amei, amarei. Come, comi, comerei. Gosta, gostei, gostarei. Então, essa dica ajuda bastante caso você ainda não consiga, em meio a tantas outras palavras dentro de uma frase, dentro de um texto, perceber quais delas são verbos, tá certo? Não se sinta envergonhado se você não consegue perceber, se você confunde verbo com advérbio, tá certo? Com um verbo com uma outra classe gramatical, tá bom? O importante é perceber a dificuldade e atacar a dificuldade, procurar sanar essa dificuldade, tá bem? Então vamos lá. A palavra ama, come e gosta, né? São os verbos. E eu quero que você perceba o seguinte: quando eu digo ele me ama, eu necessariamente não preciso dizer mais nada. Tá certo? Se eu não disser mais nada, o sentido da frase não vai ser comprometido, não. Tá? Não vai haver um comprometimento grande, não. Não vai haver um comprometimento de compreensão, tá? Agora, quando eu digo ela sempre come e tiro pizza aos sábados, eu retiro essas informações, eu prejudico a compreensão do que eu pretendo falar, do que eu pretendo passar, do que eu pretendo comunicar, tá? Ela sempre come. Come o quê? Né? Pizza. Ela poderia comer cachorro-quente, ela poderia comer bolo, ela poderia comer feijoada, tá certo? Mas aí eu especifiquei o que é que ela sempre come com essa palavra pizza. Então, essa palavra pizza, ela completa o sentido do verbo comer, tá? Vamos ao outro exemplo. Joana gosta.
Sim, gosta. Eu preciso dizer do que Joana gosta, tá bom? Senão o sentido fica comprometido também. Então, Joana gosta de pizza. Ela poderia gostar de refrigerante. Ela poderia gostar de sushi. Ela poderia gostar de feijoada. Enfim, esse complemento de pizza, ele está fazendo com que o verbo gostar, ele tenha um sentido completo. Então, é importante que vocês tenham em mente que os verbos, eles, em várias situações, em vários contextos, eles precisam de complementos para ter o seu sentido completo. Ou, como é o caso do verbo amar, ele vai dispensar esse complemento, porque ele já tem um sentido completo. O que eu posso fazer, e que muitas pessoas confundem, o que eu posso fazer é apresentar uma circunstância para esse verbo. Tá entendendo? Você tá entendendo o que eu estou falando? Então, por exemplo, ele me ama. Ele me ama. Ficou apertado aqui. Ele me ama muito. Ele me ama muito. Então, esse muito não é complemento, não, gente. Esse muito, ele é, na verdade, uma circunstância para o verbo amar. Que circunstância é essa? É uma circunstância de intensidade. Eu estou apenas dizendo a intensidade desse amar. É muito. Ou eu poderia dizer, ele me ama pouco. Tá certo? Então, essas palavras, elas não são complementos de verbo, elas são advérbios. Elas são palavras que apenas apresentam circunstâncias. Muito cuidado para não confundir, porque esse é todo o segredo de regência, tá? Regência verbal está diretamente atrelada à transitividade verbal, transitividade, o trânsito do verbo. Se o verbo ele precisa de algo a mais ou ele não precisa. Ou ele só vai precisar, como é o caso do verbo amar, de um circunstancializador, ou seja, de um advérbio. Tá certo? Então, se for o caso, esse caso aí ele é chamado de intransitivo. Verbo, anota aí, verbo intransitivo, que por espaço eu vou apenas abreviar. Tá certo? Então, amar é um verbo intransitivo. Ou seja, ele não transita em. Negação, in, não transita, não precisa de mais nada, não precisa dizer mais nada, tá? Se você disser, é apenas para circunstancializar, para apresentar mais informações, mas elas não necessariamente precisam acontecer da forma como você vai colocar. Eu optei por colocar, prestem bem atenção, eu optei por colocar aqui um advérbio de intensidade. Ele me ama muito. Mas eu posso dizer assim, ele me ama com delicadeza. Então eu não estou, esse com delicadeza não é mais de intensidade, é de modo. É o modo como ele ama, tá certo? Então vocês estão percebendo que essa informação a mais, elas podem ser retiradas sem grandes prejuízos para o entendimento, elas são apenas acessórios. Acessórios. O que é um acessório? Acessório é algo que a gente pode retirar sem perder a essência. Por exemplo, eu estou aqui com brincos. Eu posso tirar os brincos, são acessórios, e eu continuo sendo quem eu sou. Isso aqui é apenas um enfeite, que na verdade só vai, né, acrescentar algo, mas não vai comprometer a minha essência com a retirada. Então, estou fazendo analogia para que você perceba que esse termo ele pode ser retirado sem grandes prejuízos. Agora, se eu, por exemplo, eu perdesse uma parte do meu corpo, a parte do meu corpo ela não é esse acessório. Ela é um complemento, ela é essencial. E aí eu precisaria, com certeza, de um outro recurso
para fazer a função do que fosse tirado. Por exemplo, um braço, eu ia precisar de uma prótese, porque uma parte minha essencial foi perdida, tá? Eu estou fazendo essa analogia bem grosseira para que você perceba mais ou menos que é nesse sentido que esses complementos eles entram nas orações, tá? Se eu retiro esse de pizza aí, vai prejudicar bastante. Eu tenho que colocar algo aí, tá certo? Não é opção. Eu tenho que colocar, tá? Então, no caso do ela sempre, a segunda frase, ela sempre come pizza, esse come é um verbo. Vou colocar a abreviação, tá certo? É um verbo transitivo direto. Transitivo direto. Por que direto? Entre a palavra come e a palavra pizza, tem alguma coisa no meio? Tem algum intermediário aí no meio? Tem alguma palavrinha no meio? Tá? Não, não tem. Então a ligação é direta do verbo com o complemento. Não existe nada ali no meio, nenhuma palavrinha no meio, não. Ao contrário do que nós podemos observar em Joana gosta de pizza. Eu tenho um ligante. Eu tenho uma palavra que liga. Que palavra é essa? De, que é uma preposição. Então, quando isso acontece? Quando a ligação entre o verbo e o seu complemento, ela é mediada, ela tem um intermédio aí de uma preposição, tá? Tem um intermediário. Essa ligação, ela não é direta, ela é indireta, porque tem uma preposiçãozinha ali no meio. Então, nós chamamos de verbo transitivo indireto. Tá certo? Existem verbos que, na verdade, para ter o seu sentido completo, ele vai precisar não apenas de um, mas de dois complementos. Tá certo? Eu não vou mostrar isso agora. Por quê? Porque esses verbos, eu optei por não colocá-los agora, que é o que nós chamamos de verbo. Anota aí, olha, anota aí bem direitinho. Verbo intransitivo, verbo transitivo direto, sem auxílio de preposição, verbo transitivo indireto, precisa de uma preposição, precisa do auxílio de uma preposição para se ligar ao seu complemento, certo? Intransitivo, transitivo direto, transitivo indireto. Agora, existe o verbo que precisa dos dois, um complemento sem e um complemento com. É o VTDI, verbo transitivo direto e indireto. Nas gramáticas mais antigas, nós temos assim o termo bitransitivo, tá? Mas assim, a ideia é de que esse verbo ele precisa de dois complementos para ter o seu sentido completo. E eu não trouxe agora, por quê? Porque esses verbos eles recaem muito no, na regra formal da língua, no normativo, na norma padrão. E são verbos que frequentemente nós não o empregamos, né? Não empregamos esses verbos nessa assim, transitivo direto e indireto, não. Nós cometemos uma falha de regência verbal na linguagem coloquial. Tá entendendo? Presta atenção. No coloquial, esses verbos que as gramáticas apontam como transitivo direto e indireto são verbos que cotidianamente, no nosso dia a dia, na nossa fala, na nossa escrita, tá? Nós construímos as sentenças fugindo da norma padrão. Eles não construímos, vocês vão ver, nós não construímos seguindo essa regra, tá certo? Então eu não quero apresentar aqui, eu vou apresentar lá na frente, na próxima aula, hoje não vai dar tempo. Né? Porque são os últimos que eu vou apresentar a vocês, os verbos que precisam de dois complementos. Tá bom?
Mas é muito importante que vocês tenham conhecimento desses verbos, porque o registro formal e informal da língua, ele vai depender da situação comunicativa, né? E numa situação comunicativa formal, por exemplo, a produção de uma redação, é preciso sim que você saiba empregar seguindo os padrões de regência verbal. Porque, deixa eu botar aqui, é a competência. Ui, não. É um outro slide. Deixa eu voltar aqui, lá no outro slide, tá? Lá na frente. É a competência 1 da redação do Enem. Esses aspectos gramáticos que eu esqueci que tá lá no quarto slide. Mas, já antecipando, regência verbal, regência nominal, concordância verbal, concordância nominal, esses conhecimentos gramaticais, eles entram na competência 1 da redação do Enem. E, na verdade, na produção de todo e qualquer texto que é exigido em um processo seletivo, em uma avaliação, tá? Seja Enem, seja SSA, seja um concurso, seja uma produção, uma dissertação escolar, como nós já vimos aqui, tá certo? E em outros processos de escrita que você vai precisar, né? No seu trabalho, tá? Então, numa situação coloquial, você até se descuida, tá? E muitas vezes, para não parecer pedância, chatice, que é seu que quer aparecer, você transgride as regras dependendo do falante. Você transgride, mas transgride conscientemente, tá? Transgride conscientemente para não gerar uma situação desconfortável com pessoas, digamos, de baixa escolaridade com as quais você está falando, porque as pessoas vão se sentir até constrangidas em falar com você, tá? É uma. Anteontem mesmo, eu falando com uma pessoa, ela escrevendo para mim, aí a pessoa chegou e disse assim: como é que fica uma pessoa escrevendo, conversando, né? Na escrita, digitando com uma professora de língua portuguesa, né? Nós não somos dicionários ambulantes, tá? Nós não somos gramáticas ambulantes, mas assim, as pessoas se assustam realmente, tá? Mas isso não precisa necessariamente ser professor de língua portuguesa. Mas em situações onde você, a situação comunicativa, você está com pessoas de baixa escolaridade, pessoas que você está vendo que ela não teve a oportunidade de aprender, né? Até um determinado nível, né? A ponto de dominar mais estruturas da língua no padrão formal, você vai, logicamente, digamos assim, baixar, você vai empregar estruturas mais simples para que ela até mesmo possa te compreender, tá? Para que não haja preconceito linguístico, que isso é muito sério. Mas vamos voltar aqui. Vejam só. Prestem atenção nessas duas frases. Além do que eu falei, que é essa transitividade verbal, eu quero chamar a atenção de vocês para um aspecto que é o seguinte: é o sentido, tá? O sentido do verbo. Muitas vezes, mudando o sentido do verbo, é necessário que haja uma complementação por algo com uma preposição diferente. Por exemplo, você está rindo de mim? Você está rindo para mim? Então são duas perguntas que eu não quero saber de você qual é a certa. As duas estão corretas. Agora, o verbo rir está sendo empregado em um sentido, na primeira. E na segunda frase, ele está sendo empregado em outro sentido. Eu quero chamar a atenção de vocês já agora para isso, porque vocês vão observar comigo que, mudando o sentido do verbo, muda a transitividade dele. Ele pode ser direto ou indireto. Se ele estiver sendo empregado, se ele estiver sendo empregado, com um sentido, ele vai ser transitivo direto. Se ele estiver sendo empregado com outro sentido, ele vai ser transitivo indireto, por exemplo. É o que ocorre com o verbo assistir, tá? O verbo assistir, ele sofre esse processo.
tá bom? Mudando o sentido dele, muda a transitividade. E aí eu chamo a atenção sua para o seguinte: vale a pena vocês assistirem a aula do primeiro ano de hoje, né, que fala sobre advérbio, mas eu trago logo no início um esquema que é basilar, que vai ajudar bastante na compreensão de toda a estrutura gramatical, que é a ideia de que o contexto determina o sentido dos termos, de palavras, de expressões e as funções sintáticas dela. Tá? Isso é válido para as classes de palavras e para as estruturas linguísticas de uma forma geral, presentes na nossa língua, na língua portuguesa. Tá bom? Então, o contexto determina o sentido. E aí, qual é o sentido do verbo rir no primeiro? Você está rindo de mim? Ou seja, você está zombando de mim. Então, rir no sentido de zombar é de. Agora, se eu digo, você está rindo para mim, rir não está no sentido de zombar, está no sentido de ser agradável, de ser afável, né? Então, é para mim. Entenderam? Então, mudou o sentido, eu tive que empregar uma preposição diferente. Porque muda o sentido. Eu vou dar um exemplo aqui, que não é de regência verbal, é de regência nominal, tá? Emprego de preposições. Quando eu digo assim, por exemplo, copo de água. Copo com água. Tem diferença, e muita. Se eu digo copo de água, eu estou dizendo a constituição química do copo. Copo de plástico, copo de vidro, copo de metal, copo de água. Só se for assim, né? Você pega uma forma, né? Você pega um copo, tá? Coloca a água e bota para congelar e deixa a água solidificar. Aí ele vai ser um copo de água. Mas copo com o líquido dentro é copo com água. Garrafa com água. Agora vejam se as pessoas, no padrão formal, no dia a dia, usam esse padrão formal. Não usam, não. Mas, para ser rigoroso dentro da norma culta, é copo com água, copo com suco, copo com refrigerante. Se eu mudo a preposição, eu mudo o sentido. Dizer copo de suco, a constituição química do copo é suco. Ele não é um copo de vidro. Ele não é um copo, ele deixou de ser, né? Um copo de vidro, um copo de metal. Entenderam? Então, assim, há um caminhar muito próximo entre o sentido e a transitividade, dentro do que nós temos em regência verbal, tá certo? Então, vamos adiante. Só para finalizarmos. Então, a regência verbal, ela está relacionada a verbos, né? O próprio nome já diz, regência nominal, nomes, como vocês já viram. Regência verbal, ela vai tratar de quê? Das relações do verbo. O verbo regendo, o verbo determinando o que é que ele quer, ou se ele não quer, que é o caso do intransitivo, tá? Então, esses verbos, eles podem estar... deixa eu botar tudinho aqui logo. Esses verbos, eles podem exigir adjuntos adverbiais, tá? É o caso do intransitivo. Ou esses verbos, eles podem exigir, que é os outros dois casos, complementos verbais, objetos diretos e objetos indiretos, tá certo? Então, regência verbal é isso. Basicamente, a ideia do que seja regência verbal. Na próxima aula, nós vamos aqui analisar vários casos, vários verbos que se encaixam, né, no que nós temos de mais, que causam mais dúvida em relação à regência verbal, tá? Trabalhando os verbos nessas transitividades, os intransitivos, transitivos diretos, indiretos, tá bom? Os mais significativos. E o resto vocês vão fazendo a pesquisa, consulte seu professor e eu espero você na próxima aula aqui comigo para continuarmos o assunto da aula de hoje, tá bom? Um abraço bem grande e até a próxima.